Fala torcedor fantástico, tudo bem com vocês? HB na área para mais um vídeo. Vamos falar de contratações, né? Alguns nomes estão sendo especulados aí desde o início da semana. E agora, né, nós vamos falar do William Maranhão, jogador que está sendo especulado aí. Dizem que o Santos está se movimentando e fazendo de tudo para contratar este atleta. E vocês estão pedindo a minha opinião, principalmente o pessoal que me segue lá no Instagram. O oh, HB, fala do William Maranhão. Que você acha da vinda dele para o Santos? Eu vou colocar os os números dele aqui na tela e no final, né? Nós vamos analisar e eu vou expor minha opinião sobre a vinda do William Maranhão, que há pouco tempo estava jogando aí pelo Atlético Goianiense, ficou salvo e me engano apenas dois meses no Bahia e parece que o Bahia já pretende negociá-lo. Então é por isso que o Santos está cogitando a contratação do William Mar Maranhão. E Vou falar aquela famosa frase que está sendo falada aí por todos os torcedores. Sonhamos com Fernando Sobral e acordamos com William Maranhão. Então vou colocar aqui na tela agora os números do William Maranhão e vou fazer uma análise. Esses são os números dele na temporada passada. Ele atuou em 55 jogos pelo Atlético Goianiense, sendo 54 como titular. Então, nós podemos perceber que ele era um titular absoluto jogando lá pelo Atlético Goianiense. Nenhuma assistência, 14 passes para finalização, que não terminaram em gol. né? É, ele tem 7,3 recuperações é, na posse de bola durante todos os 90 minutos. né? 56% de ganho nas disputas aéreas, ou seja, né? mais da metade das bolas que ele entra em disputa ele consegue ganhar esse número é muito bom só que ele tem 19 cartões amarelos e 2 vermelhos em 55 jogos e esses números falando de disciplina esses números aí né, nós estamos falando de disciplina dentro de campo são aterrorizantes né então assim a opinião que eu tenho para dar sobre o William Maranhão é que é um Alisson. Eu vejo como um Alisson. Né? Então, assim, ao invés de trazer o William Maranhão, negocia o retorno aí do Alisson. E fica tudo. Fica tudo em casa, né, pessoal? Acho que a, o torcedor se conformaria mais com a chegada do Alisson do que a contratação do William Maranhão. Eu acho que seria melhor, até para a nossa diretoria, né? A, o retorno aí do Alisson. Mas, e você, torcedor santista? O que acha aí da chegada do William Maranhão para atuar com a camisa do Santos? Deixe nos comentários e a frase que fica é essa, né? Sonhamos com o Fernando Sobral e acordamos com o William Maranhão. Espero que vocês tenham gostado aí de mais este vídeo. Um forte abraço no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.